Fala pessoal, e aí, tudo bem com você? Uma música super fácil de tocar no piano com dois acordes, tá? Então a gente vai trabalhar aqui com a mão esquerda com esses acordes aqui, ó. O Sol, Sol, Si, Ré e o Ré 7 invertido, que é o Fá sustenido, Dó e Ré, certo? Na mão direita a gente tem a primeira parte que fica assim, ó. Na posição do Sol, o polegar no Sol, e aí fica Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Aí você vai começar a melodia com o terceiro dedo. Então vai ficar 1, 2, 3. Si, Dó, Ré, Si, Lá, Si, Sol. Certo? E aí quando você fizer essa melodia aqui, você vai responder com o acorde da mão esquerda. Vai ficar assim, ó. 1, 2, 3. Si, Dó, Ré, Si, Lá, Si, Sol, Sol, Sol. Na segunda parte da melodia, a gente vai usar a mão esquerda para complementar a melodia que a mão direita vai começar. Vai ficar assim, ó. Si, si, lá, sol, mi, si, si, lá. Então todo o conjunto vai ficar assim. Um, dois, três. Si, dó, ré. Responde. Si, lá, si, sol. Si, si, lá, sol, mi, si, si, lá. Responde mais uma vez. E aí quando a gente repetir tudo, a gente vai pro refrão e vai ficar assim, ó. Um, dois, três. Si, dó, ré. Responde. Vai, ajuda. Certo? Então, essa resposta no final, eu faço com ré, dó, ré, si, ré, lá, para cair no acorde do sol, né? Então, vem daqui, ó. Si, si, lá, sol, mi. Si, si, lá. Então, no refrão, a gente vai pegar o mesmo acorde da mão esquerda e vai quebrar ele, tocando a nota mais grave e depois as duas notas superiores. Vai ficar assim: o Sol, depois o Si e o Ré. Depois, a gente vai pegar o acorde de Ré invertido e vai fazer a mesma coisa: toca a nota mais grave, depois o Dó e o Ré. E fica assim: duas vezes e volta pro Sol. Com a melodia vai ficar assim, ó. 3 e. A melodia, você vai começar no Ré com o quarto dedo e vai fazer o Lá várias vezes. Eu posso fazer esse Lá tocando apenas com o polegar ou posso alternar ele com o meu indicador. Então, tocando ele alternando, vai ficar assim, ó. E aí no Sol, repetindo com o mesmo dedo, fica assim, ó. Você vai ter que articular um pouco mais o seu punho. Um detalhe bem importante dessa música é que, ao invés de tocar de uma forma quadrada, a gente colocando a primeira nota um pouco mais longa do que a segunda, isso vai dar um swing, um feeling especial à execução da música. Então, eu vou tocar do jeito que está escrito na partitura, né, com crochês, e do jeito que é para ser interpretado. Então ficaria assim, da forma quadrada. Um, dois, três. Agora com o swing, ou seja, a primeira nota um pouco mais longa. Vou fazer só a mão direita. Um, dois, três. E aí você vai perceber que tocando dessa forma a música fica muito parecida, muito mais parecida com a versão original, ok? Lembrando que no final, a última nota da melodia, a gente vai tocar o acorde cheio aqui em sol. Um, dois, três e. Uma música legal dos Beatles aí para você tocar no piano de uma forma simples. Valeu? Se você curtiu, me segue aqui no perfil e se você tem alguma dúvida e quer estudar piano comigo, me manda um direct.
Valeu, até a próxima e bons estudos e boa música. Um abraço.